Com a chegada das chuvas é necessário redobrar as ações para evitar a proliferação do Aedes aegypti Em Governador Valadares, para reduzir o, para reduzir o número de casos, equipes de saúde atuam no combate ao mosquito Os profissionais também pedem ajuda à população o índice de infestação do mosquito transmissor das arboviroses, dengue, zika e chikungunya aumentou nos últimos meses. O LIRA, levantamento rápido de índices para Eds aegypti, mostrou que de julho a novembro os números subiram de 3,7 para 6,4%. Em relação ao último levantamento, que era no período mais seco, sem as chuvas, ele praticamente dobrou. Então nós temos um alto risco né, de termos epidemia por alguma das arboviroses. A região que nós encontramos mais foco foi a região do Trevo, Santa Paula, Turmaline e Adjacências. O período chuvoso aumenta o risco de arboviroses, por isso é essencial evitar o acúmulo de água que favorece criadouros do mosquito, que é responsável pela transmissão da dengue, zika e chikungunya. E agora é o início do período crítico, né, que vem o calor e as chuvas. Com as chuvas aumenta o número de foco nos pratinhos de planta e também é na questão do lixo jogado no quintal. Ações de combate às arboviroses são realizadas pelos agentes de endemia em Governador Valadares. As equipes vistoriam imóveis e lotes vagos. Nós fazemos a nossa inspeção dentro do quintal e também dentro do, do imóvel, né? dentro da residência. Primeiramente, nós entramos pelo lado direito e vamos é, fazendo a inspeção fora, fora do imóvel, para poder. Observar se tem alguma coisa que está acumulando água, se tem um prato de planta com água, ou se tem foco, ou se a caixa d'água está destampada, ou se o ralo não está telado. Então a gente vai fazendo a inspeção para poder verificar é, a, o imóvel, para ver se tem alguma coisa de anormal. Medidas simples. Podem ser feitas pelos moradores para ajudar no combate às arboviroses. Colocar areia nos pratos e plantas, né, para que ele não possa ficar acumulando água. A caixa d'água, manter a caixa d'água sempre tampada, bem vedada. Se possível, telar a caixa d'água. Os ralos, jogar água fervente nos ralos uma vez por semana também ajuda bastante, até mesmo o cloro. Também ter lá esses ralos ajuda bastante. Agora, algum objeto com relação ao lixo, qualquer objeto que possa acumular água, uma sacola plástica que estiver jogada no quintal, ela possa acumular água. Então, é recolher essa sacola ou qualquer objeto que possa acumular água para poder evitar que essa água possa ficar ali acumulada. Atitudes que são praticadas regularmente por Dona Auriliana. Todo dia eu varro, é limpinho, jogo a água fervendo no vaso, né? E. Não tem água parada, que eu não deixo, né? eu cuido do meu quintal direitinho.